com que os meios de informação de tantos países seguiram e enfumaram um triste episódio militar que a irreflexão e talvez a ingenuidade de alguns oficiais lamentavelmente produziu há poucos dias nas Caldas. Ficou, através desses meios de informação, o mundo melhor informado do que se passa em Portugal. Há por aí frequentes queixumes de que não temos por cá uma informação completa. Talvez isso também seja uma grande razão. Talvez. Talvez eu tenha herdado a falta de consciência política que caracteriza a minha família. Dizem-se coisas como a Revolução de Abril. Não. Não se diz a Revolução de Abril. Diz-se o 25 de Abril. O 25 de Abril foi a coisa mais importante que aconteceu no nosso país. É forte. E depois logo a seguir diz-se antes do 25 de Abril é que era. As pessoas tinham muito mais educação. Ai, tinha. Era uma vez um país onde na maioria das casas não havia nem água, nem luz. Era uma vez um país onde habitavam pessoas com os dentes todos podres. Às vezes, quando lá voltamos, estamos sempre a voltar a esse país. Sem água, sem luz, sem memória, sem esperança. E eles estavam sempre a acusar com as pessoas que diziam o sistema. E sempre alguém dizia, no meio de uma conversa, o sistema, eles começavam, o sistema é um problema. Eles eram assim engajados politicamente. Faziam parte das listas na escola, foram membros da JCP, faziam aquela coisa de, quando são as campanhas políticas, vão colar os cartazes e pendurar nos postos elétricos. E depois também ajudavam a construir os palcos da festa do Avante e as barraquinhas. Depois andavam lá... a provar as coisas, iam a Cuba, bebiam mojito. Iam à Checoslováquia e comiam aqueles pastelinhos a porco. Depois iam à Bulgária, na Bulgária não comiam nada. Depois iam à Roménia e comiam aquelas coisas feitas com ovos e batata. Podes parar com a lista dos países? Não era paella, nem, não é paella, é tortilha. Não era tortilha.
Depois iam até à União Soviética e iam vodka. Não, podes parar, por favor. E brincavam com as babuscas. Não, ok, então vamos. Depois desciam no Báltico e tal. Iam até à África. Não, isso é o que eu tenho. Não, podes parar, podes parar. Mas isso aí, tá. Cabo Verde, por exemplo, não tem. Para. Não teve. Pronto, já chega, já posso, já posso, já está, já está. Pois eu tenho Moçambique, tem Moçambique também. Para, só chupa, para! Ficas aí nesse país, fica aí! Passava um mapa cor-de-rosa e eu até Angola. Para com isso! É cheio, tão contente, no mosteiro que é tão belo. Sonhar com a glória que depressa vai ser sua. O meu paizinho sai todos os dias muito cedo para a oficina, porque é o encarregado de uma grande serralharia. Quando todas as máquinas trabalham, fazem muito barulho e toda a cautela é pouca. Claro, mas tem um trabalho, não é? O meu pai, às vezes, volta à casa quase à noitinha. Trabalha bastante, vem sempre muito cansado. Logo que chega à casa, onde esperamos ansiosos, fica muito alegre. Beija a mãezinha, pergunta-nos a mim e ao meu irmão pelos trabalhos que fizemos e beija-nos muito. Depois pega o Josécito ao colo e brinca muito com ele. A minha mãe, a mãezinha, não descansa em todo o dia. Levanta-se de manhãzinha para começar a tratar do serviço da casa. Ela trata de tudo. Faz a comida, faz os nossos fatos, lava a roupa, engoma a roupa. Tem sempre a casa muito arrumada e muito limpa. Tem jarras com flores de papel feitas por ela e tem almofadas e tapetes bonitos que sabe fazer como os de arraiolos. A mãezinha quase nunca está parada. Eu e os meus irmãos gostamos muito da mãezinha. A minha casa tem poucas divisões. A cozinha, a sala de jantar, dois quartos. É pena que não tenha uma casa de banho. Na cozinha temos um fogareiro, mas na terra da avózinha já vi fazer o lume na lareira. A maioria dos jovens homens e mulheres, no final do século, crescem uma espécie de presente permanente, ao qual lhes falta uma relação orgânica com o presente público e o passado público dos tempos em que vivem. Este presente permanente em que eu vivo. Recordo-me das últimas eleições, sei vagamente que o governo que me governa é PSD, sei que há uma coisa chamada crise e dizem que a austeridade é necessária e inevitável. Como eu não tenho memória, não faço ligação a outro período da austeridade que seguiu à tomada posse de uma pessoa que eu não lembro o nome, mas se me lembrasse, acho que era Salazar, não era Camargo, não era. Porque se era austeridade. Ah, já sei, a minha mãe para mim, sou a Dias Paulo de Escalfado outra vez. Mas foi no tempo do Mário Soares. Eu tinha estado cá outra vez e era gostoso de fazer uma lista de economia e dividir os quartos de Paulo de Escalfado todos os dias. Então eu não gosto disso. Mais coisas. Eu vou falar com os subsídios. Não abriram sequer. Eu não tenho memória para me lembrar do livro em que a Secretaria de Estado passou a ser um Ministério e o processo de atribuição de subsídios passou a ser algo sério e transparente. Eu só tenho memória do Ministério ter passado a ser Secretaria de Estado outra vez. Porque é mesmo, não é? É mesmo, não é? Daquela altura. Bom, eu lembro-me disso que aconteceu não foi há muito tempo. A minha memória também não dá para muito mais do que um ano. Primeiro começamos por apagar uma data no calendário. Não. Primeiro começamos por rever o que está escrito nos livros de história. Assim é que é. Revemos o que está escrito. Por exemplo, mudamos certos termos. Não foi um fascismo, foi uma democracia tradicionalista. Por exemplo. 1994 não foi quando o Cavaco aumentou as propinas. Eu estava lá. Eu conheci os rapazes que mostraram o rabo no Parlamento. Depois vieram dizer que nós éramos a geração rasca por causa disso que eles mostraram o rabo. Mas eu achei que rasca era eles terem aumentado as propinas no mês de 10 mil escudos por ano para 90 mil escudos, 90 contos, não era como se dizia. Eu não tinha dinheiro para pagar, não paguei. Depois disseram-me que eu nunca mais ia poder ter um diploma. Porque não tinha pago esses 90 contos, que aliás estes anos todos também não tive dinheiro para pagar. Foram 10 anos por caridade. Eu não sei se eu vivo num país sem memória ou se eu individualmente é que não tenho memória ou às vezes acho que sou um bocado injusta para com o meu país. Eu até aprendi umas coisas na escola sobre o meu país, por exemplo. Chegámos ao século XX, em junho, mais ou menos, na história de Portugal, e chegámos sempre ao regicídio. E ficava por aí. E depois esta ideia de que se pode mudar um país da noite para o dia, que nós contamos totalmente com o anterior para começar de novo, esquecendo-nos nós, nem que seja por momentos, que o novo não é totalmente novo, porque enfim, nós já estávamos vivos e que estamos a construir o presente tantas vezes por oposição ao passado, e que portanto isso não é cortar com o passado, é começar a construir a partir dele, mesmo que seja contra ele. É uma coisa que me irrita, que é esta coisa de mudar.
mudar o governo, mudar as secretarias de Estado, os ministérios deixam de ser ministérios, e depois mudam os envelopes, e mudam os nomes dos envelopes, e o dinheiro que se gasta nisso, nos nomes das pessoas, nas moradas, no não sei o quê. Eu penso assim, com esse dinheiro, voltava a ter uma estrutura no teatro vestido, que já há muito tempo que não temos e não recebemos ordenados mensais, por exemplo. Lembro-me da minha mãe a falar sobre a crise desde sempre. Desde sempre, mas assim um desde sempre, que é desde que eu me lembro de a ouvir falar. Talvez tenha começado quando vieram cá uns senhores para nos organizar as contas pela primeira vez. É isso, anos 70, certo? Nós até vivíamos com algum conforto, numa casa de subúrbio, alugada, com água canalizada, eletricidade, gás de botija, num prédio com elevador, daqueles com condutas para o lixo, que depois vieram a ser seladas porque os condóminos não as sabiam usar convenientemente. E isso foi no tempo em que a minha mãe era administradora do prédio, o que significa que nesse tempo já éramos proprietários. Mas isso foi depois. Antes de sermos proprietários já havia esquentador. Havia máquina de lavar, o meu pai chegava sempre a casa à hora de jantar, comíamos sempre à hora certa, iscas, peixe cozido com legumes, carapaus fritos com arroz de tomate, havia uma televisão a preto e branco, havia um telefone daqueles de dedilhar verde seco e... Tcharam! A primeira televisão a cores do prédio! Uma ITT Ideal Color. E havia o Fiat 600. E a minha mãe sempre... Ah, isto agora está muito mal. Ah, isto agora está muito difícil. Depois foi o Toyota Corolla, a carrinha Peugeot, a Ford Transit e a minha mãe sempre. Ah, isto agora está como nunca esteve. Depois foi a primeira AS, a segunda AS, a terceira AS, depois a quarta, depois o Toyota Corolla estar bem, pouco tempo depois a Kangoo. E a minha mãe, ai, eu não sei onde é que isto vai parar agora. Depois foi a quinta AS, a sexta AS e a minha mãe, ah, isto está como nunca esteve. Eu não sei como é que vamos fazer agora. E agora, mãe? Como é que nós vamos fazer agora? Ele disse que a ele já nada o indignava. A mim indignam-me duas coisas. Os bufos e a minha própria falta de capacidade para me indignar. Com a forma como as pessoas se olham, como se não se tivessem realmente a ver umas às outras. Os esqueletos saem dos armários. Não tem nada vestido no corpo. Andam à solta nas cidades grandes. Com terror. Com miséria. Com infâmia. Medo. É o... Salve-se quem puder. Salve-se quem puder. Salve-se quem puder.